Campo, Mourão vem por ali, Edivan pra fazer a cobrança, já cobre Edivan, toca curtinho por ali, vem ali no domínio, atenção, vem Danilo Ovin, parou Danilo Ovin, chutou direto, tinha o Robinho aqui na esquerda. Aqui, Danilo Ovin, domina pro time do Serrano, limpou o Danilo Ovin, faz o cruzamento ali, tentativa no toque, passou, a bola passou pelo Pepo, foi ali pelo setor da direita, vem, carregando bola ali, o jogador número 10, ele que é o Rafael Douglas, volta um pouquinho mais atrás ali, vem pro domínio, guardou o Pepo, Pepo dominou. Time do Cascavel, vem em contrapartida por ali, chega Danilo Ovin, domina pro time do Serrano, no círculo central já rola ali no setor da direita, a bola rola com Danilo, volta ali com Danilo Ovin, levantamento de bola, ali no setor da direita pro Igor Pontes, olha o time do Serrano por ali, chega a bola. Não, um goleiro que podia ter feito alguma pena realmente, hein? É uma pena mesmo. Aí, portanto, a bola volta lá atrás no domínio do jogador número 5, Danilo Ovin.
círculo central do gramado, o time do Cascavel subiu, deu um curugo na bola, Danilo Ovinho dominou pro Serrano, capricha aí, Danilo, para, faz o break, ajeita a cozinha por ali, toca no Alcimar, no chão ficou, o Hamilton, a bola lá é boa, atenção, Hamilton, bola pro Danilo Ovinho, chutou direto pro gol, pra fora do gol. Volta ali atrás, é ali pro toque de bola, do jogador Carlão, agora aqui embaixo com o Danilo no setor da direita, levantamento de bola lá pra frente, pra ninguém, apenas no setor defensivo, chega Robinho. Veio ali por baixo, tira, afasta a zaga do time do Foz do Iguaçu, sobe por ali, mata no peito, linda jogada ali do Danilo, tentativa no toque, deu certo com o Thiago.